A reforma tributária tramita simultaneamente com a da Previdência. As reuniões fazem parte de um ciclo de audiências públicas marcada pela CCJ para debater o assunto. Atualmente, tramitam no Congresso pelo menos duas grandes propostas de emenda à Constituição que mexem nas regras tributárias. Os textos unificam os principais tributos sobre consumo, criando o IBS, Imposto sobre Bens e Serviços de Competência da União, Estados e Municípios. O senador Roberto Rocha é o relator do projeto no Senado. O parlamentar deve apresentar o parecer até o final de setembro.